fishy say. Even the black hole hate to see another nigga made. Tell all the pussies to chill, champagne, refrigerate. Just bought a chopper, cause the last one got it confiscated. Azul, ele que é representante da Stone Fight e Romulo Team. Na categoria também até meio médio. Senhoras e senhores, recebam o chamar aqui em cima agora o Vitor Viegas.